seja vosso, venha a nós o vosso reino, seja galinhada. A solteira, porque eu sou casada, não posso ver o outro. Vai lá, Ana. É lá de primeira, tem que ajudar a levantar o mar. Santo Antônio vai-se embora, de mudança para a glória. Santo Antônio vai-se embora, De mudança para a glória. quem me dera eu ir com ele. Hoje, né, você já é casado. Dentro do seu oratório, quem me dera eu ir com ele, dentro do seu oratório. Santo Antônio vai-se embora, força, hein? de mudança para a glória, quem me dera eu ir com ele, dentro do seu oratório. Quem me dera eu ir com ele, dentro do seu oratório. Viva Santo Antônio! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Viva Santo Antônio! Santo mais amado pelo povo brasileiro. Salve o santo mais amado pelo povo brasileiro. Padroeiro, salve o santo mais amado pelo povo brasileiro. Salve o santo mais amado pelo povo brasileiro. Possa ser a fogueira que tem intercessão de Santo Antônio, rezando Pai Nosso na Ave Maria. Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, Ali, ó, assim na o fogo terra aí. como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo e seu amor também. Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. Amado Jesus, José, Joaquim, Ana e Maria, eu vos dou o meu coração. Ficou bonitinho, né? E a alma Ó, minha. Agora você tira uma foto comigo, mas você tem que vai ficar bonito. Aí você sai, eu fico. E na última harmonia, amém. Vamos entrar com a imagem de Santo Antônio para fazermos a bênção dos pães e encerrar. Salve, salve, Santo Antônio, nosso grande padroeiro. Salve o santo mais amado pelo povo brasileiro. Salve o santo mais amado pelo povo brasileiro.
Não é só Lisboa e Pádua que eles cantam e nos sobre nós.